Gente, começando Final Fantasy VIII remasterizado. Vamos lá, apertar qualquer botão. Vamos ver a introdução. Final Fantasy VIII. Novo jogo. Eu estarei aqui. Ou eu vou estar aqui. Por quê? Eu estarei esperando você aqui. Para quê? Eu estarei esperando. Então você, se você vier, você vai me achar. Eu prometo.
Final Fantasy 8, brother. Tô na enfermaria, mano. Depois da ferida dessa também, né? Como você está se sentindo? Ok, eu acho. Toma mais cuidado a próxima vez, você está ouvindo? Você ouviu? Parece que os seus olhos estão focusing, eu não sei trazer isso. Você deve ficar bem, me diga o seu nome. Meu nome é... É... Li... As... Por que você não pega leve no treinamento? Da próxima vez você não pode ter a mesma sorte. De Geese ao Safer. Ah, aquele Safer, não ouve ninguém. Por que você não ignora ele? Eu simplesmente não posso fugir. Vou parar de traduzir, porque eu não sei traduzir tudo. Então, melhor ficar calado. Vamos jogar jogo. Essa cena aí eu demorei muito a descobrir o que era de fato como é que ele tava na cama. O gráfico do PlayStation 1. Depois que eu não tocar, ele tava com o braço sobre a cabeça. Eu não vi direito. Ah, que X, professor. Linda, né? Eu queria ter acompanhado ela. Thank you.
mexer aqui tutorial, ver se eu lembro. É esse aqui mesmo. Vou chamar de Quetzalcoatl, Quetzalcoatl, Quetzalcoatl. Eu vou chamar de Quetzalcoatl e a outra Shiva, né? Aí claro. Troféu Quetzalcoatl. Shiva. Vamos ver a porcentagem aqui dos troféus. Também se não fosse igual isso aqui, né, brother? Aí seria um bug sem precedentes dos computadores da Sony. Se não for igual isso aqui, é um bug sem precedente. Thank you.
Vamos lá. Por aqui. Vamos sair aqui. Vamos lá por aqui. Se puxar mais de 100 vezes do ponto de draw, dá o troféu, que é a primeira. Mais 99 eu consigo o troféu. Pular esse ensinamento dela aqui. Levei um susto, mano. Levei um susto, eu preciso de dar um bug escroto, carregou muito rápido. Primeiro combate. Derrotar 100 ou é meio de inimigos, dá um troféu, viu, gente? Ah, dá muito devagar, ó. Eu podia estar fazendo draw, tudo bem. Além dela, né? Encerrar o vídeo por aqui, gente. Seja obrigado por assistir. Siga-me no Twitter para ter mais informação no meu canal, pouco sobre mim. Fiquem com Deus, que é o ser mais importante da nossa vida, para a nossa vida eterna. E até o próximo vídeo.